When it comes to your best friend, only the best will do. Only the highest quality ingredients are carefully selected for our range of delicious, naturally hypoallergenic diets. Find out how to make the change to Arden Grange. Your pet will thank you for it. Foguetes, cães com pânico, cães com medo. Então há algumas coisas que podem ajudar o cão a suportar os barulhos. Primeiro, deveríamos dessensibilizar o cão a foguetes. Como é que podemos fazer isso? Em casa, descansadinhos. Há alguns sites no YouTube que têm sons de foguetes, vocês podem procurar, em que vocês podem trabalhar foguete, comida, sempre com um som baixo e ir aumentando para o som alto. Foguete, comida, certo? Basicamente como o condicionamento clássico do Pavlov, campainha, comida, aqui será foguete, comida, ok? Sempre de um nível mais baixo para um nível mais alto. Mais, procurar locais seguros. Normalmente os cães neste tempo de foguetes gostam de estar escondidos, fechados num sítio. Então vocês próprios podem criar esta casinha para eles, está bem? Criar um sítio fechado, tranquilo, debaixo de umas escadas, dentro de uma transportadora, desde que o cão já tenha sido treinado para que goste de estar lá dentro, está bem? Mas vocês podem deixar o rádio ligado, uma altura um bocadinho alta, que é para quê? Não ouvir tão facilmente os barulhos. A televisão ligada. Não é que aquilo faça companhia, não, a sorte é, ou melhor, o objetivo é dele não ouvir tão facilmente os foguetes, só por aí. Mas, eventualmente fechar as persianas da casa, fechar tudo, tirar a luz, tirar tudo que seja de fora da rua, está bem? Outra coisa, não deem de comer muito ao vosso cão antes. Porque obviamente que ele vai ter tendência a vomitar. Está bem? Então não vale a pena dar muita comida antes. E outra coisa que vocês podem tentar, nem todos os cães pegam, mas podem tentar, se o cão tiver muito vício disso, podem tentar deixar uns ossos para roer, uns congos com comida lá dentro, eu já vos falei dos congos, e basicamente é isto.